Olá, sou Frederico do Idioma Fácil. Hoje eu quero fazer uma aula sobre um som específico do inglês, que muita gente tem dificuldade, outras pessoas têm facilidade, mas ele é um som bem característico da língua inglesa. E ele é o som do TH. Então a gente vai fazer esse som aí com a língua presa entre os dentes. Ele vai ser bem leve, você vai colocar essa língua entre os dentes e aí você dá um leve sopro. Ok? Por exemplo, no the. O artigo definido em inglês. The. Tá? Não é the. Tá? The. Ok? The. E aí tem uns exemplos aqui que a gente pode fazer também. Vamos usar esses exemplos aí para ter pleno entendimento aí. Que começa com uma palavra com, em inglês, with, ok? Com, with, e sem, without, alright? Sem. Também temos um demonstrativo aqui, ó, this, diferente de o de, ó, disease, que é doença, disease, é um di bem ali interior, né? Idiota, por exemplo, tá? Não é de, tá? Disease, alright? This. Aí a gente muda para o outro aqui, lá longe, that, aquele, aquela, that, tá? Podemos até ter o plural deles, those, aqueles, aquelas, tá? Não é o som do D, dead, bem mais seco, dead, alright? Dead, that, this, disease. E aí trouxe umas outras palavras aqui que são bem próximas, mas constantemente tem falha nessa pronúncia aqui, tá? Então vamos aqui, ó, taught, fought e thought. Então, não é som de F, veja bem. Thought, o F não tem a língua entre os dentes. Fought e taught. São bem próximos, mas completamente distintos aí os significados. Então aqui, ó, thought e taught, tá? Não pronunciar o som de TH com T, nem som de F. Taught é o passado do quê? De ensinar. Então, passado de teach. Teach, taught. E o fought, passado de fight, lutar, brigar. Então, fight, fought. E thought, é o mesmo som no presente também vai ter aí. É o passado de think. Think how you pronounce the age. Think. Past, thought. Ok? Vamos fazer mais uma vez então aí, ó. Com som de T, taught. Com som de F, thought. E com som de TH, thought. I thought. I fought. And I taught. Just like I'm doing right now. Alright? Once again, all the words. With. Ó, começar com aqui, ó. The. With. Without. This. That. Taught. Fought. Thought. Espero que tenha ficado claro aí para vocês. Revisem o vídeo aí novamente, se quiserem toquem novamente, deem uma entrada no site lá para ver, isso aqui está tudo bem explicado lá nas lições do site, veja no blog, temos vários canais aí que vocês podem acessar para aprender aí o idioma e ter um bom entendimento, poder utilizá-lo aí, ok?
See you next time. Bye.